Vamos lá para mais um bloco. Vamos continuar aqui. Bora. Vou voltar. Pá, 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 pá. Que... Então vamos lá. Como eu disse lá em cima, né, nós temos quatro estágios. O primeiro é reconhecer a necessidade. Como eu falei, é um gap entre um estado atual e um estado desejado. Aqui, super tranquilo. Nós falamos muito sobre isso na primeira aula. Né? Eu falei muito sobre o reconhecimento, que é a necessidade, lá na primeira aula. Então, aqui está tudo tranquilo. Depois vem a busca por informação. Como eu disse, nós temos as fontes pessoais, comerciais, públicas e experimentais. Pessoais, famílias, amigos, vizinhos, grupos de referência, associação, grupos que eu participo, clubes. Essa é a fonte mais eficaz que a gente tem. Porque por mais que você esteja convicto que o produto A é bom para você, se um monte de gente da sua confiança falar que não, que o bom é o B, você compra o B. A gente nem percebe, mas isso acontece. E muito. Por isso que a empresa tem que ter esse grupo na mão. Por isso que a empresa tem que prestar um serviço excelente, tem que ter um produto excelente. Para quê? Para que essas pessoas me ajudem a vender. São meus principais vendedores. Tá bom? Então a gente tem que aproveitar demais, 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 demais desse pessoal. Existem as fontes comerciais, propaganda, vendedores. É aqui onde você recebe mais informações. A maior quantidade de informações que você recebe são dessas pessoas. É desse grupo, tá? Então, o grosso, o grande, o pesadão da propaganda que você recebe é desse grupo aqui. Tá bom? Nós temos as fontes públicas, que são as mídias. São organizações que batem índices de consumo. Por exemplo, quando eu vou pensar em alguma mídia, eu tenho que pensar quem que assiste, quem que lê, quem que acompanha, quem que ouve, para eu saber se interessa para mim botar meu produto ou não. E dentro disso, eu divido em caixinhas de horário. Por quê? Porque cada horário é um público diferenciado. Então, eu tenho que ver se o meu produto casa com o tipo de mídia, casa com o tipo de horário. Entendeu? É um casamento. Isso é tudo entrelaçado. E eu tenho que ter isso em mente, que eu preciso pensar nesse tipo de casamento. E por último, as fontes experimentais. Test drive de carro, manuseio, você vai no shopping, tem lá os produtos, quem disse Berenice, make-up, boticário, você não vai lá, não bate, sente perfume, passa um batonzinho, dá uma olhada, passa um rímel, dá uma olhada, não é assim? Então, são fontes experimentais. Eles deixam você experimentar o produto. Você tem uma ideia? Maybelline, Boticário, até quem disse Berenice, você chega lá e te maqueiam completa. Te maqueiam para festa, para você experimentar os produtos. Entendeu? Isso é o comportamento, a fonte experimental. Um test drive de um carro. Isso são fontes experimentais. Primeiro você experimenta, depois você decide pela compra ou não. Avaliar as alternativas. Eles utilizam avaliações cuidadosas, né? Alguns compram na base do impulso, elevando em compra a intuição. Alguns tomam decisão sem contatar ninguém. Vai lá, decide compra. É a cara do meu sogro, falecido sogro. É a cara dele isso aqui, ó. Tá? Ia lá e comprava. Acabou. Chegava em casa com um produto. Tava nem aí. Ouvia ninguém. E tem consumidores que tomam decisões de compra que possam consultar outras pessoas. Então, nós temos as quatro alternativas. Quem que é seu consumidor? Seu produto é um produto que pode levar avaliação cuidadosa? Produto caro, por exemplo, que o cara vai, olha, passa a mão, levanta, repara, deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. É um produto que não... A pessoa vai comprar no impulso, na intuição. Um lápis. Um impulso, não um lápis. Não um pão de queijo. Ou não, é uma. Não consulta ninguém. Você vai lá no
na Coopero comprar um salgado. Você pergunta para alguém que salgado que você vai comprar? Você vai lá e compra o salgado e ponto final. Ou não, você tem que perguntar para muita gente. Então, tem que descobrir, profissional de marketing, tem que descobrir o que cada um pensa, a forma como cada um compra, porque essa forma que cada um compra que vai fazer com que ele compre determinado produto. Depois vem a decisão de compra, que eu divido em intenção de compra. Pum, peguei. É isso que eu quero. Analisa a atitude dos outros, situações inesperadas para decidir. Ah, decidi que eu vou trocar de carro. Beleza. Preparei tudo para trocar de carro. Me preparei por completo para trocar de carro. Agora eu vou trocar de carro. Agora vai dar certo. Vem a pandemia. Eu perco meu emprego. E aí? Situações inesperadas. Então eu vou avaliar a atitude dos outros. As situações inesperadas, para aí sim decidir pela compra ou não. Para aí sim comprar ou não. E ó, existe uma diferença muito grande entre decidir pela compra e entre comprar efetivamente. Muitas vezes quem decide pela compra não compra efetivamente. Tá? Eu decidi, eu vou comprar, só que na hora do vamos ver acontecer alguma coisa, eu não compro. Tá? Então, decisão de compra é uma coisa. Compra efetiva é outra. E se juntar as duas e eu ter a compra efetiva, aí eu vou ter o comportamento pós-compra. Que pode ser um consumidor satisfeito, que teve todas as expectativas sanadas e o desempenho do produto é o que ele esperava, ou um consumidor insatisfeito. Um consumidor que não interessou, que aquilo, né, aquele produto não satisfez, era bem diferente do que ele imaginava, era bem diferente do que ele queria. Tá bom? Temos esses comportamentos. Tá? Eu vou dar mais uma paradinha. Daqui a pouco a gente vai para o sprint final e encerra essa aula nossa. Valeu, galera. Até daqui a pouco.